E aí, gente, tudo bom? Vamos jogar mais Mario Gives Up? Vamos ou não vamos, hein? O Yoshus, você escolhe. Nós vamos ou não vamos jogar? Essa piadinha ruim. Vamos jogar então. O Yoshus, ele tem um gimmick legal. Esse switch aqui vai determinar qual saída que a gente vai querer ver. A saída normal ou a saída secreta. Por enquanto vou deixar em on, depois vou fazer com off. O que esse switch faz? Ele modifica esses blocos aqui. Essa musiquinha bem legal de novo. Bem, repare que do jeito que tá, a saída tá bem mais fácil. Depois vai ficar um pouquinho mais complicado. Algo do tipo, né? É óbvio que não vai precisar do P-Switch mais, que ali tem um P-Switch naquele bloco. Mas até acho que tem como acionar ele, deixa eu ver. Tinha, né? Se eu não tivesse destruído o Turtle, né? É perda de tempo, eu sei. Deixa pra lá, desculpa, gente. Depois vai ser importante acionar o P-Switch, mas agora não. Olha que doideira. Os bichos pulando lá. Esse caninho aqui. Esse caninho aqui. Ah! Pulei, caí. Onde que vai ser a diferença? A saída, a primeira saída tá aqui. Com o switch acionado, você só tem essa saída habilitada. Ela vai nos jogar pra Nest Swamp. Vou voltar pro Yoshus e vou fazer o Secret Exit. É só acionar o switch e repetir o procedimento. Só que vai ficar um pouquinho mais difícil. Por que vai ficar um pouquinho mais difícil? Porque eu vou ter que usar os bichos pra poder ir passando. E obviamente vai ter esses Chucks pra me atrapalhar, né? Casco aqui. P-Switch. Daqui a pouco eu vou acionar ele, né? Ai, ai, ai. Lasquei. Vamos lá, agora. Opa. Opa. Isso, só pressionar aqui mesmo. Não atrapalha não, bicho, por favor. Ih! Que raiva, pô. Isso, beleza. Aham. Nossa, eu atravessei o bloco, é isso? LOL. Ei. Beleza, não atravessei mais bloco. Poxa! Poxa! Noob! Noob de novo! Foi mal, gente. Bem, se entrar aqui de novo, você vai para aquele exit que eu já te mostrei. Só que o negócio é ir no Secret, e o Secret é aqui. Lines Hate You. É melhor vir com o Yoshi nessa fase. Me dá um tempinho que eu vou pegar o Yoshi, daqui a pouco eu volto, ok? Até mais. Voltei com o Yoshi, vamos lá. Lines Hate You. Pera aí, é Lines Hate You. Uau. Aqui seria até legal você vir com o Yoshi azul, mas não vai fazer diferença se você vir com o Yoshi normal e o Yoshi azul. Porque você vai encontrar um casco azul aqui. E outra, só o fato de eu estar aqui já ajuda bastante você escapar dessas linhas. Aquela música de fase de linha.
Nossa. Dei duplo hit no bicho. Para! Isso. Nossa senhora. Cara. Eu falei do casco, ó. É só você vir aqui fora. Você tem que sair pro casco voltar. E o nosso casco azul tá aqui. Hora de voar. Enquanto isso, eu vou mostrando um pouquinho da fase. Vocês vão vendo até por onde vocês vão passar. Se vocês não pegarem o casco. A mamãe. Ó que beleza. Que vocês terão que passar. E aqui está o gol. Aqui tem um gimmick. É o seguinte. Vou passar com isso aqui agora. Vamos ver se vai dar certo. Deu certo! E você consegue o nap. E aqui nós temos Red Switch Palace. Vamos lá. Aqui tem um Piballoon. Só que ele não vai esvaziar com o tempo. Então a única coisa que a gente tem que tomar cuidado é de não levar hit nele. E direcionar ele corretamente, né? Também, né? Isso, vamos lá. Música triste. Tem a música de castelo. You. Caramba! Pra um Switch Palace tá muito complicado, né? Mas... pior que eu não faço nem... não lembro como é que faço isso aqui. Eu acho que sei como é que faço. Eu achava que sabia, né? Isso, boa! Nossa, velho, tá difícil. Vai! Boa! Nossa, cheguei muito perto. Cheguei muito perto dos espinhos. Cheguei muito perto dos espinhos de novo. O problema é que eu não posso esvaziar, porque senão não tem como passar isso aqui. Então entendam por que eu tô usando Rewind. Como eu sou preguiçoso, vou passar por baixo mesmo. Aqui também vou passar por baixo. E acabou, finalmente. Nossa, que demora. E vamos continuar então pra Nest Swamp. Nest Swamp. Detalhe, essa água aqui é gelada. Ela mata. Ah, não. Virgem Santa. Não. Esse bichinho aqui, essa planta é chata. Eu não sei nem como é que mata ela. Ai. Ai.
pra nada, não. Ai, ai. Kill. Caramba! Não, essa fase é muito difícil, eu sei. Eu já até pensei em falar isso e é verdade. Essa fase é muito complicada. Tem muito bicho indesejável aqui! Ai, ai. Esse cano dá pra entrar. Se você tiver acionado todos os Switch Palaces, você terá direito a uma pena. Vamos passar rápido esse bicho antes que ele comece a atirar, né? Ai, ai, Bullet Bill. Oi, Goomba. Oi, Chuck. Oi pra todo mundo. Oi, Plant. Só espero que não caia em nada aqui em cima. Nossa. Seria uma pedra sacanagem isso acontecer, viu? Vamos passar por cima. Uou. Aqui acho que não tem nada. Nossa. Eu tô querendo matar esse bicho. Passa por baixo. Isso, finalmente. Ah, fase difícil. E Bubbly. Bubbly tem duas saídas. Vou fazer ela de uma vez. A saída normal seria bom você vir com Yoshi. Ou então, não. Ou então você teria que ativar o Switch. Só você vir aqui, ó. Fazer isso. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Pá e pô. Voltar pro Bubbly de novo. Uma fase de descida, só que tem que tomar cuidado pra não cair nas plantas carnívoras, né? Olá, Ghost. Uhul. Olha a sacanagem. Ui! Uhul. Aqui tem uma estrela. Não tô interessado em matar ninguém hoje. Eu quero não morrer. Ainda consegui fazer isso, olha que beleza. Beleza. Aqui acho que é uma parte que tem Bubbly. Bubbles, quer dizer. Dizia dos Bubbles. Por isso que a fase é Bubbly. Bem. O gimmick aqui é você ficar dando spin jump nesse Bubble aqui. Só que tem uma coisa muito chata nessa fase, que é alguns fantasmas de alguma forma estão invisíveis aqui. Eu já levei hit pra esses fantasmas, então eu não sei onde que eles ficam. Claro, eles são invisíveis, né? Já esse eu sei que eu levei hit. Beleza, não levei hit pra ninguém. Beleza. Vou vir nessa porta e aqui é a saída. Bônus game, tradicional, né?
Lá, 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 lá. Nada, tudo bem. Próximo vídeo eu vou continuar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço, meu nome é William e tchau.